não. Bom amigo, bom irmão do outro. É o Calão. Quanto é a melancia? Quanto é a melancia, irmão? 17. Mas não só. Esse é o inglês, dois inglês. É, quer levar do inglês? Poder, irmão? Claro. Deixa eu lá essa pele. Porra! Tem troca. A quanta ovo, irmão? Tá quanta manga, irmão? Tá quanta? Thank you.
Tá quanto? Ai, tira o dinheiro do bolso, Rai, deixa que você. Escolhei, peguei da verdura. Onde está sua melhor mecânica? Você está numa bolsa de plástico de amarrar. Quanto abacaxi, irmão? 3,10. Abacaxi? Sim, 3,10. Aí já tem a bolinha de céu, aí já tem a bolinha de céu, ó. 3 pacotes paga 5, 7 pacotes paga 10. Vai da loja que tem. Vai da lojinha, vai da lojinha. Tá quanto milho, irmão? Um real a espiga, é? Você faz 6 por 5, não faz? É meu lucro, já viu? É. Tá. Tá quanto milho? Ô, menina, eu não tô fazendo a parte. Eu mato. Tá quanto quanto, irmão? R$2. Bonito. Quanto milho? 6%.
Tá quanto o abacaxi? Abacaxi? É. De 3, 4 e 5. De 4 a 2 por 7, 3 por 10. Abacaxi tá quanto, irmão? Oi? Abacaxi. Quanto? Quanto tá o abacaxi, irmão? Não posso esquecer da minha amiga Tereza Elias. Tereza Elias, Itaquaquecetuba, São Paulo. Aquele abraço, minha amiga. Inscreva-se no canal.